ser de luz nasceu numa cidade do interior. E o menino Deus abençoou. E um anjo branco ao se batizar se transformou num sabiá, dona dos versos de um trovador e a rainha do seu lugar. Sua voz então, ao se espalhar, corria chão, cruzava o mar, levada pelo ar. Onde chegava espantava a dor, com a força do seu cantar. Mas aconteceu um dia, foi que o menino Deus chamou, e ela se foi pra cantar para além do luar, onde moram as estrelas. E a gente fica a lembrar, vendo o céu clarear, na esperança de vê-la sabiá. Sabia que falta faz tua, viveia sem você. Meu canto agora é só melancolia. Canta, meu sabiá, voa, meu sabiá, adeus, meu sabiá, até um dia. Canta, meu sabiá, voa, meu sabiá, adeus, meu sabiá, até um dia, até um dia, até um dia. Olá, estamos no ar com mais um programa Som da Terra. Nesta edição, a gente recebe uma cantora de música brasileira que dá um enfoque todo especial ao samba. Aqui com a gente, Dorcas Nunes. Seja bem-vinda, Dorcas. Muito obrigada, o prazer é todo meu estar aqui. Apresenta os músicos que estão te acompanhando. Ao violão, 7 cordas, Daniel Barreto. Pandeiro, Laurinho Barreto. São seu esposo e seu filho, né? São. Quanto tempo tem que vocês estão juntos tocando? Bem, com o Laurinho Barreto há muitos anos, que a gente vem de bandas, né, anos 70, 80. E depois com o Daniel, tem 8 anos que ele toca com a gente, nesses projetos. E agora vocês estão em algum projeto específico? Eu estou trabalhando o meu atual álbum, eles estão no projeto fazendo o Choro, Vila Vitória Choro. Certo. Mostra o seu álbum atual? Que vocês Sim, estão... o atual... Isso, é o que você está trabalhando agora. Estou trabalhando neste álbum aqui, Filha do Sol. Fiz o lançamento em outubro de 2014, através da Lei Rubem Braga, que ficou um álbum muito bonito. Os arranjos todos feitos por Daniel Barreto, violão 7 cordas, violão 6 cordas e guitarra. E músicos excelentes. Fiz a releitura de Feitio de Oração, de Noel Vadico. Aqui também tem uma música que eu canto com o Monarco, Aurora da Minha Vida, a participação dele comigo. Tem a participação de Zé Moreira em Bandeiras, que é um músico capixaba, muito bom, por sinal, né, um excelente compositor. E eu faço muito, o que eu acho muito importante é que eu faço uma releitura de uma música que eu gravei aos 7 anos, Saudoso Mundico, que está aqui nesse trabalho, né? Essa foi a música que você gravou aos 7 anos na Rádio Espírito Santo, na Rádio é isso? Espírito Santo, no estúdio da Rádio Espírito Santo, quando eu me apresentava no Paraíso Infantil. Gente, com 7 anos? 7 anos, e fiz a releitura agora, minha própria releitura. E a gente pode ouvir um trechinho? Sim, com certeza. Vou fazer uma capelinha, né? Pode, por favor. Um grande amigo desapareceu, foi para nunca mais voltar. Um grande amigo meu morreu, Deus que o tenha em bom lugar. Um grande amigo desapareceu, foi para nunca mais voltar.
Um grande amigo meu morreu, Deus que o tenha em bom lugar. Isso aconteceu quando o maestro Mundico, que era o regente, né, o arranjador lá da rádio, e trompetista. Mas na época se chamava de pistão, agora chama-se trompete. Quando ele foi fazer uma festa no dia de Cosme Damião, sofreu um acidente e aí faleceu. E o Cícero Dantas, que era um funcionário da rádio, fez essa música em homenagem a ele. E eu gravei, não me lembro. Muito pequenininha, eu tinha que subir em cadeira para cantar e tal. E teve um arranjo de Maurício de Oliveira, né? Sim, Maurício de Oliveira, Hélio Mendes, aqueles músicos da época que, na rádio, né? E foi muito bom. Deve ter sido a sensação, né? Foi. Uma menininha de 7 anos cantando um samba desse. Sim. Cheio de emoção, né? Por toda a história que ele carregava. É isso, com coro, com orquestra e coro. A gente pode ouvir uma música, então, desse CD, Filha do Sol? Podemos, sim. Nos meus trabalhos, eu faço questão de cantar, assim, 80% a 90% divulgar a música do nosso estado, que é de alta qualidade. Muito importante, Né? que bom. E a gente precisa ter assim, uma abertura à mídia nacional para que a gente possa deslanchar, mostrar o que o Espírito Santo tem de bom na nossa cultura. Mostra um pouco do que o Espírito Santo tem de bom, então. É verdade. Sem pedigree, nem virado pra lua. Eu sou daqui, sou dali. Minha casa é a rua. Eu sou mais uma gente, um cigano, uma baby, da virada de todas as raças. Eu sou recendente, meu dourado é cobre, o meu sangue não é nobre. Sem berço de ouro, nem sequer de tolo. Sem pedigree, nem virado pra lua. Eu sou daqui, sou dali. Minha casa é a rua. Eu sou mais uma gente, um cigano, uma baby, da linhagem de todas as raças. Eu sou descendente, meu dourado é cobre, o meu sangue não é nobre. Sem berço de ouro, nem sequer de tolo. Na virada da vida que roda e é quase nada. Na virada da vida que roda, eu sou vira-lata. Na virada da vida que roda e é quase nada. Na virada da vida que roda eu sou, mas não caí. Antes de tudo um forte ainda, morrendo de rei. Feito um bobo da corte, tô no norte. Com um pouco de sorte, faço valer o título que diz que sou. Não há jeito pra morte, eu vou indo e vindo, de avião ou a pé. Eu vou levando e seguindo como Deus quiser. Na virada da vida que roda e é quase nada. Na virada da vida que roda eu sou vira-lata. Na virada da vida que roda e é quase nada. Na virada da vida que roda eu sou sem pedigree. Muito boa. Você trouxe também outros álbuns, né? Sim, que você já gravou. trouxe. Quais são? Mostra pra gente. Eu trouxe esse, que gravei em 2008, Tempo de Sorrir e Cantar, meu primeiro álbum, gravado pela Edital da Secult, em 2008. Que a primeira música que eu cantei está aqui, né, que é Um Ser de Luz, homenagem que eu fiz à Clara. E esse segundo álbum aqui, Folclorear, a beleza e a força do samba. Isso aqui, pela Funarte. Eu tive o privilégio, o prazer, a alegria, a satisfação de ser aprovada pela Funarte. Que legal. Projeto Pixinguinha, que me deu, assim, muitas oportunidades de mostrar meu trabalho no Brasil e fora do Brasil. Então, esse aqui, nesse trabalho, eu falo muito desse lado místico, esse lado do folclore, esse lado afro,
virado muito para esse trabalho virado para a natureza, né? Para sincretismo religioso e outras coisas mais. E de onde veio essa palavra folclorear? Essa palavra fui eu que criei. E aí fiz essa música, que foi o título que, quando mandei para a Funarte, fiquei feliz, porque eu acho que me deu assim, a condição, né, de ser aprovada. Tantos outros colegas aqui de Vitória, que também mandaram seus projetos, eu fui aprovada juntamente com uma outra cantora, Andréa Ramos. Nós duas fomos aprovadas e fomos para São Paulo fazer uma oficina lá, e ficamos lá, foi muito bom. Eu vou pedir então para vocês tocarem uma música desse CD, Folclorear, pode ser? Tem algum aí? Eu vou fazer uma capela do Folclorear. Tá bom. Então faz essa capela que daqui a gente já entra no intervalo e conversa mais no segundo bloco. Tá certo. Arrasta o pé no terreiro, não deixa a saia arriar. Arrasta o pé no terreiro, não deixa a saia arriar. É na congada, é na jongada, samba de roda não pode faltar. É na congada, é na jongada, samba de roda não pode faltar. Joguei a moeda pra cima, pra sorte aventurar. Mas veio um vento forte, levou minha sorte pra outro lugar. Oi, é na congada, é na jongada, samba de roda não pode faltar. É na congada, é na jongada, samba de roda não pode faltar. É na congada, é na jongada, samba de roda não pode faltar. É na congada, é na jongada, samba de roda não pode faltar. Olá, estamos de volta com o programa Som da Terra e aqui no estúdio com a gente, Dorcas Nunes. Dorcas, você já fez bastante parcerias, né? Sim, algumas. Eu fiz o projeto Um Ser de Luz, homenagem a Clara, Maria canta Vinícius, e também fiz com o Vila Vitória o projeto Samba e Choro. Fiz não, continuamos fazendo. Ah, que é esse daqui, Esse que tem projeto. esse DVD, que é dos dois músicos, né? O Laurinho e o Daniel. Que também tem o Cacalo Ribeiro e Tiago Pedroli. Cacalo Ribeiro, sax flauta, Tiago Pedroli, cavaco e bandolim. Os quatro compõem o Vila Vitória, Choro. E você também participou de um projeto Vitória em Canto. Sim, em 2010, com a música de Laurim Barreto, Sabor e Magia, que ficou em quarto lugar. Este CD aqui, Vitória em Canto. A música muito bonita, uma exaltação, homenagem à Vitória, às paneleiras, à nossa cultura, à nossa culinária. Muito bonita a música de Laurim Barreto. Essa a gente pode ouvir um trechinho pequenininho, só um Posso fazer uma capelinha, né? Sururu com pimenta, caranguejo desfiado, muqueca de siri, com bom marafo de lado. Sururu com pimenta, caranguejo desfiado, muqueca de siri, com bom marafo de lado. Essa música é de autoria do Lauro. É. Que legal. Vamos ouvir mais uma então agora com todos? Vamos, pedido de oração. Quem acha vive se perdendo, por isso agora eu vou me defendendo.
da dor tão cruel desta saudade, que por infelicidade meu pobre peito invade. Batuque é um privilégio, ninguém aprende samba no colégio. Samba é chorar de alegria, é sorrir de nostalgia dentro da melodia. Por isso agora lá na penha eu vou mandar minha morena pra cantar com satisfação e com harmonia esta triste melodia, que é o meu samba em feitio de oração. O samba na realidade não vem do morro nem lá da cidade, e quem suportar uma paixão sentirá que o samba então nasce do coração. Você já fez um tour na França também, né? Como é que Sim. foi isso? Em 2010. Através desse minha aprovação pelo projeto Pixinguinha, ele me deu a condição assim, de poder mostrar esse trabalho fora. Então fiz esse projeto mostrando o folclore capixaba, né, o nosso folclore, lá na França. Uns músicos capixabas que também foram, né, que na época foi o Carne de Gato, eu fui com eles. E a gente fez um trabalho, uma turnê durante... Foi 23 dias na França. Como é que foi a experiência? Foi muito boa. E lá as pessoas, a despeito do Brasil, as pessoas valorizam muito a nossa música, viu? Eu fiquei muito emocionada até, porque eles nos valorizam tanto, quase que te carregam no colo. Isso é muito bom para o cantor, para o músico, saber que o seu trabalho está sendo valorizado, né, fora do Brasil. E eu gostaria até assim, de fazer até um apelo, né, àquelas pessoas da cultura que procurem valorizar mais a nossa cultura, principalmente o nosso folclore. O Espírito Santo é riquíssimo, a nossa riqueza é imensa. Então vamos valorizar o que é nosso e vamos quebrar essas barreiras que atrapalham que a nossa música possa desleixar, que ela possa brilhar, que a gente possa estar na grande mídia. Porque o Espírito Santo ele não tem nada a dever a nenhum dos estados da grande mídia. Ele é muito bom, ele é muito grande, ele tem grandes valores, grandes cantores, compositores, instrumentistas, maestros, percussionistas, assim, no modo geral. A gente tem que mostrar o que se tem. É hora de quebrar essas barreiras. E a França, ela dá muito suporte para o brasileiro, porque onde nós ficamos em Paris, ficando em Aix-en-Provence, fizemos show lá, fomos a Marseille, e lá tem alguns brasileiros que são radicados lá, que trabalham lá, viu? E tem muitos portugueses, muitos africanos que falam nossa língua e cantaram, dançaram o congo, dançaram o jongo, dançaram o samba. Inclusive tem um vídeo meu no YouTube que tem um cara lá todo desajeitado tocando a percussão e cantando o folclore, a música folclorear. Foi muito bom. De todos esses projetos que você já participou, tem algum que é preferido, assim, algum que é inesquecível? O folclorear é inesquecível. O folclorear, e também eu posso apresentar o samba e choro, porque além eu fazer o samba, e o Vila Vitória fazer o choro, e eu ter a oportunidade de fazer essa transição para o Vila Vitória, cantando o choro, fazendo homenagem a Pixinguinha, né, o Ernesto Nassaré, a Chiquinha Gonzaga. Então é uma valorização muito grande
o choro. O que eu acho também muito importante é que os jovens já estão aderindo há tempo ao choro. Isso é muito bom para a música brasileira, viu? Verdade. Vamos ouvir mais uma? Vamos. Quando lembro dos meus tempos de menino, dá vontade de compor um hino e cantar pro meu amor. Lembranças do romper do novo dia, tudo era alegria, tudo era esplendor. À tarde, o cantar dos passarinhos, retornando aos seus ninhos, que saudade me traz. Lembrança da infância tão querida, coisas belas da vida, tempos que não voltam mais. A noite estendia o seu manto, tinha risos, tinha encantos, tinha amor e muita paz. O sono vinha, eu adormecia, era mais um lindo dia que passava e nada mais. E hoje eu relembro com saudade toda a felicidade que Deus me proporcionou. Levanto as mãos pro céu e agradeço, não esqueço daqueles momentos felizes que o tempo levou. Daqueles momentos felizes que o tempo levou. Daqueles momentos felizes que o tempo levou. E agora, Dorcas, quais são os seus projetos futuros? Tem algum projeto em mente? Como eu falei, nós vamos trabalhar, Vila Vitória, o projeto Samba e Choro, e continuar na divulgação do meu álbum novo, Filha do Sol. Inclusive, quero aproveitar aqui o programa para dizer que o título dos meus trabalhos, dos meus álbuns, todos são músicas, composições minhas. Sempre tem um título, né? Filha do Sol, Folclorear, A Beleza e Força do Samba, Tempo de Sorrir e Cantar e outras músicas mais. São as músicas, tanto você compõe, quanto as pessoas da sua família, né? O Laurinho também. Sim, o Laurinho também é compositor, baterista e percussionista geral. Daniel Barreto também compõe choro, compõe vários gêneros musicais. Também fez o arranjo todo do meu trabalho, do meu álbum Filha do Sol. E toca violão 7 cordas, 6 cordas, né? Trabalha com choro, trabalha em outros setores também da música, e é formado pela Faculdade de Música, em licenciatura, é licenciado em Música Brasileira. É uma família bem musical. Deixa o contato para se alguém quiser entrar em contato com vocês. Sim. Quem quiser ouvir as músicas dos meus álbuns no SoundCloud, todas estão lá liberadas, a pessoa pode ouvir. E no Facebook também estou lá. Só colocar seu nome lá. Dorcas Nunes, que você vê todo o meu trabalho lá. Okay. Foto, shows. E no YouTube tem os meus vídeos. Tem bastante vídeos no YouTube. Bastante. Inclusive tem uns feitos na França também. Legal. Viu? Muitíssimo obrigada pela presença de vocês três. Que o seu recado que foi dado agora seja realmente captado pelas pessoas, principalmente pelos capixabas. Sim. E que vocês continuem levando o samba e o choro por aí afora, não só pelo Espírito Santo, mas pelo Brasil todo e pelo mundo afora, né? Nós é que agradecemos. Bom, você que está aí assistindo, espero que também tenha gostado. Se quiser participar ou quiser indicar alguém para participar com a gente, escreve para tvales.es@gmail.com. A gente se despede ouvindo mais um pouquinho de Dorcas Nunes e eu te aguardo no nosso próximo encontro. Tchau, tchau. Pra encontrar um grande amor, eu sofri. Pra entender a vida que eu penei, pelas minhas madrugadas eu fui
fui à procura de alguém. Fui na roda de samba e brinquei carnaval, não encontrei ninguém. Até que um dia eu te vi pela rua, a caminhar tão sorridente, e olhou só pra mim. Vi nascer a esperança de um grande amor. Ah, se você não chegasse, talvez o meu coração é que não suportasse jamais a desilusão. Ah, se você não chegasse, talvez o meu coração é que não suportasse jamais a desilusão. Pra encontrar um grande amor, quantas noites de samba e falso amor eu passei. Este samba antigo que eu fiz pra você nunca mais esquecer de nós dois. Ah, se você não chegasse, talvez o meu coração é que não suportasse jamais